Salvador Suárez dos Respires ateten presença técnico de Telsira ya suku aldeia no bairro sira atu monta prepago ba kada umakain konsumidor sira iho obrigatorio atu selu osan dolar americano tolur resinen tama osang ne atu sustenta operasaun elektrisidade nian. Governante ne reconhece comunidade ne lamentasaun konba técnico de Telsira de repente tung ho di monta prepago no exige comunidade atu halo kedas pagamento ne hanesan eru ida tamba falha kontrol husi sefi ekipa técnico inspeção contador Edetel Nian. Ele terra se que é o procedimento. Então vou tirar a comunicação de direção geral de cidade com o Maida, né? Me vê atividade, né, para tu instala contador para consumidor se não vem para lá. Ya. Tamba durante, né, te vou tirar a taquita nha rendimento husi eletricidade em Rasek é 30, por volta 30, 32, 33 milhões. E o governo esforço toma que tu instala, tu não é de consumidor será, devemos usar energia fornece o seu detel, tu com tu bele selo fornece, tu bele sustenta fale operação o seu detel nem rasa. Tu vou chare que tu tem a política transforma na detel ba empresa pública e tem a maneira produção energia eletricidade, nessa usa diesel caro um tempo, cada kilowatt hour 25 centavos quarter e tinha retorno por volta 8 a 10 e depois ita famba comunidade nessa ida normal preço normal 12 centavos, então significa que fatia surimbalne governo subsídio relatora vai a comunidade também tinha custo de produção né 25 kilowatt hour e da nema que 25 centavos né? Também é importante ter a aquisição de 2019, orçamento geral está 2019, Sassan e Hana, então, interralar a inspeção para a Tune, comunidade Sira, Lavele usa energia grátis e a neta responsabilização quando a Sirnia utilização da energia Tuir, lei na Vigora. Antes ne comunidade no autorar local aldea Sukularan, suku Kamea, posto administrativo Cristo Rei, município Dili, maklamenta ho técnico e deteli, nebe halo cobrança osan ba comunidade, mai belai ha recibo. Antes nemos sefi equipa técnico inspeção contador e deteli, Domingos da Costa Prometeona ho dibuka tuir pessoal técnico sira nebe halo serviço la tuir regras atu fo sansão. Tuir plano equipa técnico e deteli sira se monta conta perpagu hamutuk atu sira sianulu ba familia umakain atu sira hitunul resinen. Enquanto serviço monta prepago refere, o governo fofiar ba companhia Jet Electric, liu husi tenderização. Almeida dos Santos, Aniceto Leite, GMN.